Operando, pelejando, Pai amado, pelejando e guerreando, meu Senhor, pelo poder e autoridade, Pai amado, que há no nome de Jesus Cristo. Repreenda todo o mal nesta hora, Espírito Santo de Deus. Uma vez mais neste momento, Pai amado, eu declaro, Senhor, que eu me encontro 100% na sua dependência, que eu vim a este lugar para lhe adorar, para bendizer o seu nome, Senhor, para lhe adorar, Pai amado, uma vez mais nesta noite, Pai querido, primeiro culto do ano, Pai amado, primeiro culto, meu Senhor, Deus maravilhoso, Deus querido, Deus amado, Deus do impossível, Deus santo, Deus maravilhoso, Deus grandioso, pelas suas misericórdias, Pai amado, eu vinha nesta hora uma vez mais, Senhor, vinha nesta hora uma vez mais, Pai amado, ouvindo, Senhor, o clamor dos teus filhos, que te clamam a ti nesta hora, vinha nesta hora uma vez mais, meu Senhor, pelas suas misericórdias, ouvindo o nosso clamor neste lugar, ouvindo, Pai amado, a nossa oração neste momento, Senhor, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo. Agora eu invoco, Pai amado, o poder e a autoridade que há no nome de Jesus Cristo. Eu invoco agora, Pai querido, Pai santo, Pai amado, Deus maravilhoso, Deus grandioso, em nome de Jesus Cristo, Pai amado, eu invoco agora, meu Senhor, o poder e a autoridade que há no nome de Jesus Cristo. Agora eu invoco agora, Pai amado, a autoridade, Senhor, que há no nome de Jesus Cristo, meu Senhor, Deus santo, Deus querido, Alfa e Ômega, Cordeiro divinal, pedra angular de esquina, venha agindo, venha operando, venha pelejando, Pai amado, venha guerreando nesta noite uma vez mais, em prol de cada vida, em prol, Pai amado, teus filhos e tuas filhas, meu Senhor, em nome de Jesus Cristo, Espírito Santo de Deus, em nome de Jesus Cristo, Espírito Santo da verdade, venha, meu Senhor, agindo, venha, Pai amado, Pai querido, Pai santo, repreendendo todo o mal, toda a barreira, todo obstáculo, todo impedimento nesta hora agora, que seja neutralizado, que seja repreendido, meu Senhor. Opera uma vez mais, Senhor, nesse primeiro culto do ano, Pai amado, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, ouve o nosso clamor nesta hora, Pai amado, ouve, meu Senhor, nossa oração neste momento, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo, Pai amado, pelo poder e autoridade que há no nome de Jesus Cristo. Ouve, Pai amado, o nosso clamor neste lugar, ouve, Pai querido, Pai amado, Pai santo, a nossa oração, Senhor, ouve em nome de Jesus Cristo, Espírito Santo de Deus, ouve, Pai amado, o clamor do teu filho, a tua filha, Pai amado, ouve nesta hora, Pai amado, essas súplicas, meu Senhor, nesta noite uma vez mais, Pai amado, lhe rendo graça, lhe agradeço por mais um dia, lhe agradeço, Pai amado, por me proporcionar mais um dia de vida, porque até aqui, Pai amado, o Senhor tem me sustentado, tem nos guiado, tem nos direcionado. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, Deus maravilhoso, Deus grandioso, Deus do impossível, Deus santo, eu suplico a ti, Pai querido, Pai amado, Pai santo, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, venha agindo, venha operando, venha pelejando, venha guerreando, Pai amado, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor. Age, opera, peleja, guerreia, Pai amado, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo, pelo poder e autoridade, Pai amado, que há no nome de Jesus Cristo, venha agindo, pelo poder e autoridade, Pai amado, que há no nome de Jesus Cristo, suplica a ti nesta hora, ouve o nosso clamor, ouve a nossa súplica, responda, Pai amado, com fogo nos altos céus, responda a nossa oração neste momento, responda, Pai amado, sonda cada coração que aqui se faz presente, cada coração, Pai amado, que nos ouve neste momento, cada pessoa, Espírito Santo de Deus, cada pessoa, Pai amado, que está orando conosco, esse irmão, essa irmã, Pai amado, não nesta hora, Senhor, está se derramando em sua presença, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, venha, Pai amado, ouvindo, venha, Pai amado, respondendo, venha, Espírito Santo de Deus, Deus do impossível, Alfa e Ômega, Cordeiro divinal, pedra angular de esquina, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo, pelo poder e autoridade, Pai amado, que há no nome de Jesus Cristo, meu Senhor, suplica a ti, Pai amado, pelo poder e autoridade que há no nome de Jesus Cristo, Pai amado, Pai querido, Pai santo, suplica a ti, Senhor, pelo poder e autoridade, Pai amado, é que há no nome de Jesus Cristo, fala com teus filhos,
Espírito, fala com o teu povo, fala com a tua igreja, Pai amado. Opera, Senhor, para com cada vida. Opera em nós um grande milagre. Opera, Senhor, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, em nome de Jesus Cristo, Pai amado. Senhor, venha alterando nesta noite. Venha, Pai amado, curando, transformando, libertando, restaurando, restituindo, Senhor, trazendo um novo tempo, Pai amado. Trazendo um novo tempo, Pai querido, Pai amado, Pai santo, nesse primeiro dia do ano de 2021, Pai amado, vinha trazendo um novo tempo, vinha trazendo, Pai amado, uma providência divina para com cada vida. Senhor, o Senhor sabe, o Senhor conhece, o Senhor sonda o coração do homem e da mulher, Pai amado, venha neste momento, em nome de Jesus Cristo, operando, venha neste momento, pelo poder, no nome de Jesus Cristo, repreendendo todo o mal agora, joga por terra, meu Senhor, repreenda toda obra maligna, toda obra de macumbaria, cai por terra agora, pelo poder e autoridade, cai no nome de Jesus Cristo. Há poder no nome de Jesus Cristo para curar, há poder no nome de Jesus Cristo para libertar, há poder no nome de Jesus Cristo para restaurar, para transformar, Senhor. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, venha se manifestar em nosso meio, Espírito Santo da verdade, sinta-se à vontade em nosso meio, Senhor, sinta-se à vontade, opera, peleja, guerreira, pelo poder no nome de Jesus Cristo, sinta-se à vontade em nosso meio, pelo poder no nome de Jesus Cristo, Pai amado, vinha, Pai querido, Pai amado, Pai santo, quebrando toda barreira, quebrando todo obstáculo. Eu suplico a Ti, Senhor, eu suplico a Ti, Pai querido, Pai amado, Pai santo, venha operando, venha transformando, venha, Senhor, repreendendo as enfermidades, venha neutralizando, cortando todo laço nesta noite uma vez mais, corta todo laço para com esta vida, Senhor, Pai, que toda ferramenta preparada, forjada, que não vinha prosperar agora, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, que toda cilada do adversário, que toda barreira, que todo obstáculo agora, eu neutralizo agora em nome de Jesus Cristo, pela autoridade, Pai amado, pelo poder e autoridade, no qual o Senhor me concede na Tua palavra, Espírito Santo de Deus, pelo poder e autoridade, Pai amado, no qual o Senhor nos concede na Sua palavra. Deus amado, Deus querido, Deus santo, age, meu Senhor, opera, vem Espírito Santo de Deus, vem Espírito Santo da verdade sobre cada vida, Deus do impossível, Alfa e Ômega, Cordeiro divinal, Senhor, que nesta noite uma vez mais toda barreira caia por terra agora, que todo obstáculo caia por terra agora, Senhor. Eu suplico a Ti, Pai querido, Pai amado, Pai santo, em nome de Jesus Cristo, repreenda, Pai amado, joga por terra, suplico a Ti, Senhor, em nome de Jesus Cristo, Pai amado, Pai querido, Pai santo, joga por terra todo mal, joga por terra toda barreira, todo obstáculo, todo impedimento, Pai amado, Pai querido, Pai santo, suplico a Ti, Senhor, joga por terra, Pai amado, em nome de Jesus Cristo. Joga por terra, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, Deus maravilhoso, Deus grandioso, Deus amado, pelo poder, no nome de Jesus Cristo, Pai amado, repreenda toda barreira, repreenda, Pai amado, todo obstáculo nesta noite. Senhor, quero lhe apresentar uma vez mais, Pai amado, a cidade que a gente está colocando em Suas mãos, Senhor, em nome de Jesus Cristo, Pai querido, Pai amado, Pai santo, suplica a Ti, Senhor, repreenda, Pai amado, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, suplica a Ti, Deus maravilhoso, Deus grandioso, Deus amado, em nome de Jesus Cristo, Pai querido, Pai santo, Deus maravilhoso, eu suplico a Ti, Pai amado, venha agindo, venha operando, venha neutralizando todo mal, em nome de Jesus Cristo, agora que toda barreira vai ser neutralizada, eu suplico a Ti, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, suplica a Ti, Pai amado, em nome de Jesus Cristo, Pai querido, Pai amado, Pai santo, venha, meu Senhor, pela Sua misericórdia, operando, venha, Pai amado, Pai querido, salva a alma neste lugar, Senhor, repreenda toda a fúria do diabo, toda obra maligna, toda obra de macumbaria, contra esta obra, contra o Teu povo, Pai amado, nesta cidade, que seja neutralizada em nome de Jesus Cristo, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, Tu és o Alfa e o Ômega, Pai amado, o Cordeiro divinal, a pedra angular de esquina, a estrela da manhã, Pai querido, a raiz de Jessé, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da
verdade, em nome de Jesus Cristo, venha operando, em nome de Jesus Cristo, venha neutralizando todo o mal, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, que todo o mal seja neutralizado agora, que toda a frieza, Pai amado, alcança agora, Senhor, minha família, meus familiares, familiares dos teus filhos, Pai amado, não pode aqueles que te servem, aqueles que não te servem ainda, Pai querido, Pai amado, Pai santo, em nome de Jesus Cristo, opera, Pai querido, Pai amado, opera pelo poder, Pai, no nome de Jesus Cristo, pelo poder e autoridade, Pai amado, que no nome de Jesus Cristo venha operando, venha pelejando, venha guerreando, venha neutralizando, Pai amado, toda a fúria do diabo, venha neutralizando, Senhor, toda a língua caluniadora, Pai amado, e suplica a Ti, Senhor, todo o laço do adversário contra a minha vida, contra a minha família, contra a família dos meus irmãos, contra a vida dos meus irmãos, Pai amado, que vai sendo neutralizada agora, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, em nome de Jesus Cristo, joga por terra, repreenda, Pai amado, uma vez mais nesta noite clamamos a Ti, uma vez mais nesta noite, Pai amado, suplicamos a Ti, Senhor, que esse ano venha ser um ano de conquista, que esse ano, Pai amado, venha ser um ano da colheita, Pai querido, que aquilo que as providências divinas, Pai amado, que o milagre no qual o teu povo não alcançou nesse ano que passou, Pai amado, que nesse ano qual se inicia, meu Senhor, que eles venham alcançar, que eles venham obter, Pai amado, os projetos, os propósitos de cada coração no qual tem almejado, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, Espírito Santo de Deus, suplica a Ti, Pai amado, alcança teu servo, pastor Jair, sua esposa, irmão Janiquero, Pai amado, alcança irmão José Nilton, meu Senhor, tua filha Conceição ali em Salvador, Pai amado, a irmã Silvana ali em São Paulo, eu suplico a Ti, irmã Nilda, Pai amado, suplico a Ti, alcança tua filha Diaconisa Nilda, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, venha agindo, venha operando, venha pelejando e guerreando, Pai amado, que todo o mal vai ser neutralizado, alcança nesta noite também, Pai amado, a tua serva, a tua filha, irmã Juliana, meu Senhor, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo, Pai amado, pelo poder e autoridade que há no nome de Jesus Cristo, repreenda, joga por terra, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, venha confirmando um grande milagre, venha confirmando a grande bênção, a grande vitória, Pai amado, o milagre, a providência e o grande livramento nesta noite, confirma a bênção, Pai amado.